mais um dia desse lar. Lata engatada, engraxada, caeta engatada, engraxada, trator puxando, também engraxado. Luz do fluido de feio, TL piscando, avá, pare. Vou contar uma coisa pra vocês aí, uma coisa desagradável. Ontem roncou a embreagem do trator. Ontem roncou a embreagem do TL. Na hora que eu fui acionar a tomada de força, o trator tá com 635 horas. É, praticamente é só eu que uso, eu sei o jeito que eu uso. O pai trabalha muito pouco o trator. É, vamos dizer assim, 80% dessas horas foi feita por mim e mais ninguém. Não tenho costume de ficar com pena, embreagem, nada. Nada, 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 nada. E o trator com 600 horas tá dando sinal de que a embreagem tá indo pro pau. Outra coisa, ó. Já foi ajustada essa embreagem por duas vezes. Duas vezes. Ó, onde que ela tá? Ela tá lá embaixo, ó. Ela arranca de soco, ela tem um comprimento ali, o curso dela é isso aqui, ó. Sabe, tem desde, ó, desde o começo o trator aqui já deu sinal de alguma coisa, mas a gente não, né, não pensa o pior, né, mas agora só tá confirmando. Mas vamos que vamos. Olha a igreja da nossa comunidade, aproveitando que estamos filmando aqui. Mas vamos pro serviço, nós temos que ir lá perto da cidade hoje. É aquela história, né? Quando não dá pepino, ó, olha isso aqui. Aqui não vai, né? Mole, mole, mole. Fui descarregar ali, tava fazendo um papão pra baixo. Normal, né? E eu não vou cortar com esses pneus desse jeito. Já liguei pro borracheiro, tá vindo. Daí o Milton Blanc me ligou, fui lá no Milton Blanc, era uma onda 6, em casa era 11 horas. Já tem como no clichê. O esperão de galos, ele é forte, ele é furo. Uma furo boa.
pé até com furo de couro, porque... Aham, dá uma pancada aí, eu quero ver. Olha as tecnologias do pai aí. Ensinando o borracheiro, pai. Agora eu te vi. O que deu com o teu Grêmio ontem? Não sei, você falou que tava 2-0. Tá 2-0 que eu vi. Por isso que eu botei a camisa de manhã. 5-2, cara. 5-2, pô. Hã? 5-2, olha. Como é que é? O bagulho deu 5-2 o jogo do Grêmio Botafogo. Botafogo fez 5? Fez 2, amigo. Ah! Só que me faltava ter virado no segundo tempo 5 gols. Eu não quero mais saber dele. Não foi pra time nenhum. Viu uma futebol vez? Tá uma vergonha. Uma vez eu troquei o pneu do gol lá na igreja, os caras marcaram. Em 5 minutos eu abri o capô e macaquei e tirei. Pro Nildo Velorini que marcou. É fresh. Aham, uhum, fresh. É nosso taguara. Ah, tava no cercinho. Bateu e vamos voltar pro serviço. Tá arrumado o pneuzão. R$65 no banco. 65 pila. Louco de barato. Muito melhor do que tirar o pneu e levar pra cidade. Tá aí arrumado no lugar. Vamos cortar esse milho aí. Aqui ó, tá um exemplo do que eu quero fazer nas minhas lavouras. É quando cortar a silagem ficar o chão desse jeito assim, ó, coberto. Isso daqui não tem de melhor, sabe? Proteção com o solo, quando seca essa palha aqui, já vem plantando em cima. O chão fica protegido. Não tem de melhor, sabe? Eu vou lá nos meus, é assim que vai ser. Já comprei semente de braquiária no tarde, já tá. Hoje já falei pro agrônomo, é pra ele misturar no adubo e vamos semear braquiária junto. Acho que é isso o futuro. Pra se preservar um pouco mais as áreas de silagem da gente. Capaz, né? Mas só a primeira do dia. Estamos no lucro ainda. Talvez tenha puxado a hora que eu desliguei. Às vezes acontece, você desliga a tomada de força e daí ele puxa depois lá pra dentro. Tá firme. Quebrar não quebrou. Só que embuchou feio. Eu achei que tinha sido. Não tinha quebrado a chaveta, mas quebrou. E se bobear foi a chaveta interna que quebrou. Tomara que não. É. Mas a chance de ter sido a chaveta interna é muito grande. Eu vou encostar ali onde está a caixa de ferramenta e vou começar a desmontar. O que é que fazer? Acho que nem ao redor da casa não tem sombra, vai aí no sol mesmo. E eu acho que deve ser mais meio-dia já. Mas faz parte, né? É a última roça, pelo que eu vi ali. Aquele outro que era para fazer também. Diz que vai deixar para colher. Então essa aqui é a minha última roça. Fazer esse laje. Entortou essa aqui? Entortou, mas não foi essa que quebrou. Foi lá dentro. Meu Deus do céu. Não dá pra ficar o bolso, mas cortar, tirar os embuchamentos já já lá em cima. Até pra tratar as vacas. Montamos. Vamos torcer que a gente consiga fazer isso aqui de uma vez.
Mas hoje nós não terminamos mais não. Eu não tô gostando de uma coisa, o ar-condicionado não tá saindo ar gelado aqui. É só o que me faltava. É só o que me faltava. Eu vou abrir ali e ver se não tá cheio de poeira ali dentro. Dá uma olhada. Talvez seja isso. Não tá gelando. Vamos lá ver. Tá feia a coisa. Torcer que agora vai. Não consegui limpar lá aquelas coisas, né? Mas fiz o possível. Olha, melhor negócio já, tem que pegar e fazer uma. É, como eu falei pra vocês, tá na hora da revisão. E imagina essa chuva e barro e molharia e. É. Isso é normal. Fazer uma geral nesse trator depois. E terminar. Isso aqui é a última laça. Mas vamos que vamos. Vamos subir a serra. Olha o lugar. Até pra trás eu contei uma história. Eu vi coisa durante um serviço à noite. Foi justamente aqui nesse local. E eu tinha que ir lá em cima cortar e trazer aqui embaixo, puxar, descarregar aqui embaixo. Foi aí que eu vi as visagens no meio da lavoura. Vai apertado, hein? Não, tu vai. Ah, pedra do lado, não tem o que fazer.
uma laguinha, uma sudinha. Não vai ser a pura pedra, não tem um pouco de água pra pedar. Mas eu acho que não sei se ele usa isso aí, é só pros. Ele usa. Tem poço artesiano aí. Ah, nós temos que subir lá em cima. É aquele milho lá, ó. Esse aqui também nós temos que cortar, mas depois. Olha a trilha, velho. Abandonado. Esse coqueirão ali no limpo. Deus, eu tô vendo umas cordas de viola aí, tomara que não tenha lá em cima. Pra não incomodar a gente, porque ô coisa infeliz essas cordas de viola no meio da silagem, no meio do milho. Mas continua subindo. Já, eu desço aqui, ó, nesse PA aqui, ó, eu desço passando o veneno, nessa faixa aqui da PA. Pensa o medo que dá dentro do trator. Mas o trator vai virar pra frente. Aí, aí, a gente continua subindo. Eu descobri uma coisa que esses coqueiros aí, essas palmeiras que tem aqui, são protegidos por lei por estar em risco de extinção. É mais uma daquelas coisas que a gente pensa onde que está em extinção. Olha quanto que tem aí. Lá em casa também, no meio do mato, meu Deus do céu, quanto que tem essas palmeiras. A gente chama de coqueiro, né? Dá uns coquinhos amarelinhos. Parece butiá. Aí é cheio no meio do mato. Chegamos. Olha lá, tem mais coqueiro lá ainda. Vamos cortar. Olha esse tempo velho aí levantando uma nuvem de chuva, gente. É só o que me faltava. Até o momento alinhou o serviço. Parece que agora vai. Mas agora esse tempo aí tá me preocupando. Porque o serviço não termina aqui. Eu tenho que gradear aquelas roças lá que eu fiz. Que eu fiz silagem pra mim lá pra eu poder plantar. Eu tenho que ir pra cidade buscar os insumos que não foi buscado. E esse tempo. Lá vai fazer energia. É só o que me faltava. É, pessoal, mais um dia chegando ao fim, mas o nosso serviço continua. Estamos esperando uma posição ali do dono da roça. Se ele vai só cortar esse pedaço aqui, nós vamos tocar até terminar. Se ele vai cortar ali embaixo, daí não adianta. Vamos parar daqui a pouco e deixar para continuar amanhã. Enfim, né? É o topo do mundo. Aqui já não dá mais viver. É, o jeito que é pra lá. Mas nós estamos no topo do negócio mesmo. Show de bola! Já tivemos que ligar as luzes aí do trator. Vamos que vamos. É, pessoal, pai. Vem aí, decidimos abandonar.
É, tem uns montes nas beiradas pra moer ainda. E o homem ali quer moer esses montes. E hoje nós não vamos moer monte de noite. Então aí por mais que ficou só um pedaço aí pra nós terminar, é, vai ficar pra amanhã. Eu achei que ela não ia moer os montes. O pai tá desengatando lá a última carga de hoje. Então, vamos pra casa.